Olá meninas, hoje eu vim fazer um vídeo rapidinho pra mostrar esse Maybelline modelador de caixas, né, na verdade, da Mallory, que eu comprei na promoção, foi R$30 na loja americana, mas tá muito calor, então vocês vão ver o vento aqui, do ventilador aqui em cima de mim. Então, eu vou testar aqui junto com vocês, vou fazer alguns cachinhos aqui no cabelo. E vamos ver como é que fica. Ele tem esse botão assim, ó. Essa, tipo uma travinha. Aí você vai puxar e vai prender o cabelo aqui dentro. Aí ele tem esse botão de ligar e desligar. Aí ele vai esquentando. E aí, vamos fazer. Modeladinho, mas aí dependendo do tamanho do cabelo, não dá pra fazer muito até a raiz. Eu acho que é mais as pontas assim do cabelo. É porque você não dá pra enrolar mais do que as voltas que tem aqui, né? Só se você fizer a metade do cabelo pra cima, depois fazer a parte de baixo. Eu vou terminar o cabelo todo, depois eu volto pra mostrar pra vocês. Então, gente, foi assim que ficou os cachinhos, ó. Ah, eu gostei o modelo do cachinho, mas é aquela coisa, só dá pra fazer na ponta do cabelo mesmo. E o que eu achei estranho dele, ele esquenta bastante. Eu esqueci de ver, até quantos graus ele vai. Mas conforme ele vai esquentando aqui, como é um plástico, não sei dizer que material é esse, parece que fica um cheiro muito forte do plástico, parece que tá queimando alguma coisa. De vez em quando me dá até um medo que saia uma fumacinha daqui de dentro. Não sei se é normal, não sei se todos que tem desse Babyliss aqui, desse modelador de caixas, se ele faz assim, porque eu... Comigo, pelo menos o meu Babyliss normal, ele não solta fumaça, ele esquenta. É claro que se você tiver com o cabelo molhado e tal, vai sair fumaça, fixador, alguma coisa assim. Mas assim, sem nada, eles não soltam fumaça. Então, se você tem algum desse modelador ou parecido e ele solta fumaça ou fede desse jeito, diz aí nos comentários do vídeo. E se você gostou do vídeo, clique em gostei. E compartilha. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.